Fala, rapazes, beleza com vocês? Espero que sim, tá? Porque comigo tá tudo bem. Dessa vez, trazendo pra vocês, tem um vídeo novo aqui no canal. E dessa vez, novidade, tá? Acabou de lançar a beta do EA FC 2025 Mobile oficial, tá? Isso mesmo, talvez um dos primeiros canais aqui, né? A postar esse conteúdo maravilhoso aí. Vamos ver. Ah, tá jogando, né? Já vamos ter aqui as primeiras impressões. Lembrando que eu acabei de instalar o jogo, caso você não saiba ainda também. Vou deixar aí pra vocês, tá? No canal de lives, vocês vão ver lá. Aqui eu vou botar meu nome dela, Gameplays, né? Tem que iniciar agora. E bora lá. Bem-vindos à beta do EA FC 2025 oficial. Como tá vendo aqui, ó. Beta limitada, tá? Opa, temos aqui algumas coisas. Temos receber coisas de login, como sempre. Tem que ter calma, né? Lembrando que vai ter a música de fundo. A gente vai tirar aí pra não ficar muito alto. Lembrando que tem música de fundo, tá? Então eu vou estar deixando sem. Ó, ganhamos um time completo. Ó, o Mbappé, ó. Ó, mano, a galera. Nossa, ganhei muito jogador, cara. Pouca gente olha, eu quero ver menu. Eu quero ver menu, cara. Depois eu vejo isso. Ah, velho, o menu é bem cafona, velho. Ah, para com isso, velho. Mano, não muda nada, velho. No menu. O menu é a mesma coisa do jogo. Eita, tem opções novas de gráfico. Olha isso aqui. Torcida. Efeitos, alguma coisa aqui, ó, desfoque, 8x, isso aqui não tinha essas coisas, não tinha. Muita coisa aqui não tinha, tá? Aqui não tinha, então já não sei como é que é. A narração, não sei. Ah, inglês 1, inglês 2, tem várias narração, cara. É, Brasil, Gustavo Villano é a mesma. Não sei qual seria aqui a narração, a melhor narração pra gente jogar. Dá uma olhada nos desafios, no que tem aqui. Tem alguns desafios. Poucos desafios, né? Ah, tem aqui, ó, divisão rivais, dá pra jogar. Fechado, provavelmente. E tem La Liga, tá? Da La Liga já dá pra jogar. Um torneio da La Liga, você escolhe o time. Opa, aqui eu gostei, tá? Real Madrid, maior time de todos. Já deixa o likezão, quem gosta da beta, eu falei pra vocês que assim que lançasse eu ia tá fazendo um vídeo pra vocês, tá? Já vamos tá jogando aqui. Esse desafio. Oxe, como assim? Não pode tá jogando agora? Pode. Tem que poder, né? Olha que imagem bonita. Olha isso, mano. Olha isso. Ué, Real Madrid contra Real Madrid é brincadeira, né? Real Madrid contra Real Madrid tá querendo me imitar, no mínimo. No mínimo tá querendo me imitar. Dela Gameplays contra. Aqui é o Brasa. Olha isso, muito lindo, cara. Cara, muito lindo, muito lindo. Pera aí. Hoje tem como mudar as câmeras, não? Calma aí, tropa. Comecei errado aqui. Queria mudar a câmera, mas não tô conseguindo. É como se isso fosse PVP, sei lá. Ah, a narração é nova, né? Nunca vi essa narração na minha vida. Não faz isso não, cara. Kylian Mbappé, Jude Bellingham. And Real come away with it. Jude Bellingham. Rudiger. Como é que não muda a câmera, cara? Eu não consigo. Vinicius Junior. Ah, tem aqui. Valverde. Agora sim, temos uma câmera digna. Agora temos uma câmera digna. Now Vinicius Junior. Kylian Mbappe. Oh, that's been won really smartly. A free kick awarded here. The refs viewed that as a foul. Perigosíssimo. Well, the goalkeeper got his positioning right and read that nicely. Mendy. Carvajal now. Camavinga. Kylian Mbappe. On to Mbappe. Mbappe just needs the composure now. And it's there. They have the goal. And they have the lead.
Ó, o bagulho de gol ali em cima da La Liga. FC25, nossa placa de publicidade também. Tá bonito, mas esperava mais, sei lá. Deixa eu ver se tem como que tal. Eu queria ir com outra partida. Eles estão tipo dizendo que é PVP, mas eu não acho que é PVP aqui, não. Pior que é. É porque o cara é ruim, né? Bora. Real Madrid going through the gears. Mbappe. Jude Bellingham. Well read to gain possession. Bellingham. Has to be. It's a corner. Aqui não, hein? Possibly the chance for Real to go in front. And still danger here. And it hasn't come to anything. Disappointing. Valverde. Aurelien Tchouaméni. Real Madrid have it back now. Give it back, give it back. Vinicius Junior. Camavinga. Vinicius Junior. Opportunity here. It's in. A well taken. And no wonder he's off celebrating. And the game restarts with the score now 2-1. Danny Carvajal. Mbappe. The pass was read and the ball has changed hands. Genuine chance. Porque ainda sou peixoto, ainda mais eu tô fraco mesmo nesse jogo, tá? And a Real Madrid throw in forthcoming. As placas de publicidade da La Liga. Pô, mano, tipo assim, parece que tá divertido, mas não mudou tanta coisa. O menu é o mesmo, sabe? Isso já me deixa um pouco triste. Mas eu vou tentar ver tudo direitinho, tá fechado muita coisa, pra ver tudo que mudou, né? As mudanças realmente do jogo. Não acredito que fique só nisso, não. Olha isso, cara, deu tomando 10 gols, cara. Que isso? Não vou terminar assim, não vou. Mbappe. Pô, já terminei assim. Dani Carvajal. Federico Valverde. Now Vinicius Junior. Mbappe, can he finish? É isso. Oh, superb save. He's done so well to keep that out. Vou fazer um pênalti pra ver, né, se mudou muita coisa no pênalti. To Mbappe. Valverde now. Played back to Courtois. Jude Bellingham. Mbappe. And that, well, that brings the match to a close. Acho que ele já é uma goleada. Real Madrid, far from at their best. And it's 3 points dropped. Acho que levei uma goleada. Rapaz, eu tô ficando por aqui. Deixa o likezão, comenta o que achou da beta. Por enquanto, primeiras impressões, não tem muito. Ixi, ainda tem muitas tentativas. Tenho 10 tentativas, não entendi. Ah, só não posso perder no caso. Eu acho que é isso. Deixa eu ver aqui. Tropa, então eu vou ficando por aqui. Tropa, então eu vou ficando por aqui. Deixa o likezão, comenta o que achou. Lembrando que eu vou fazer a continuação e mostrando tudo de novidade. Eu vou dar uma olhada aqui devagarinho, mas já tenho que postar que é pra vocês poderem já estar jogando também, porque é acesso antecipado. Então vocês têm que jogar rápido aí pra poder testar também, né? Então eu vou ficando por aqui. Deixa o like, é nóis. Valeu. E comenta aqui, mano. E deixa o seu like, porque é importante. 2 horas da manhã trazendo conteúdo pra vocês, tá? Valeu. E... Fui.